Hoje aqui no Minecraft, eu acabei me transformando em um super vilão. Só que agora eu vou ter que ir pro meu primeiro dia de aula na escola dos vilões. Como que será que vai ser o meu primeiro dia de aula? Fica até o final pra descobrir e não esquece de deixar o seu like. Beleza, eu acho que aqui com certeza deve ser o local aonde eu vou ter que estudar. Ai cara, você tá de sacanagem com a minha cara, né mano? Eu sempre tô com raiva e eu vou ter que frequentar uma simples escola de vilões. Cara, eu tô meio que pra ser o melhor vilão de todos aqui, ó. O vilão número um dessa parada. E aliás, eu já devo estar atrasado, né? Mas tudo bem, né? Porque vilões sempre chegam atrasados. Então espere-me, companheiro. Ué, que é você, cara? Vamos para a aula junto. Eu sou tóxico. É, tóxico? Tudo certo. Ai, cara, prazer, então, em te conhecer, eu acho, né? Tá bom. Você está preparado para a aula? É, na verdade, cara, eu tô com muita raiva. Na verdade, eu sempre tô com raiva, né? Eu sou um super vilão. Eu sempre quero a destruição de tudo e de todos esses tal desses heróizinhos e tudo mais, entendeu, cara? Ai, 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 mas... A minha vontade é de destruir todo esse mundo. Tá, ok, ok. Então, o seu nome de vilão é tóxico? Beleza. É, então, significa que você é... Peida fedido. É, certeza que é. Certeza. Deve ser o seu poder. Esse é meu poder master, meu poder master. Ah, entendi. Cara, olha só. O meu nome de vilão é Raven, que é tipo o corvo, entendeu? E o tudo corno, mais aqui, ó. Como é que é? Que corno, rapaz? Tá louco? É porque eu tenho os poderes aqui, ó. E tudo mais de escuridão. Uau, que irado, cara. Tá, mas você já sabe o que o professor vai ensinar a gente hoje? Não, na verdade não, cara. É meu primeiro dia de aula. Pera aí, é seu primeiro dia de aula também? É o meu primeiro dia de aula também. Espero que ele me ensine a roubar a lua. Roubar a lua, cara? É, imagina que da hora. Meu Deus do céu, ai, esses vilãozinhos que querem roubar. O que você vai fazer com a lua, cara? É? Você vai jogar fedor lá de toxina, é isso? Vou deixar aquela lua verde. Ai, meu Deus do céu, cara. Eu quero dominar tudo aqui, me tornar o mais poderoso de todos, né? Aliás, eu tô meio que na sala 1. Eu acho que é isso, né? Sala 1. E olha, tem outros super vilões aqui, aparentemente, né? Verdade. E tudo mais. É, mas qual é a sala 1? É... Não tá meio óbvio, não, cara? Não, pode. Qual que é essa aqui? Essa, tem uma sala aqui, cara. Meu Deus do céu, esses vilões. Daqui, ué, esses vilões daqui de hoje em dia, hein, cara? Ó, e aparentemente o nosso professor é aquele ali, ó. Ó, eu não sei se você sabe, mas louco. Aquele professor nosso ali, ele é categoria meio que rank SS de vilão, cara. Então, ele é muito mal. Ele é muito mal e ele é um super, super, super vilão, entendeu? Então, realmente, ele tá aqui pra treinar a gente. E como você pode ver, como não é muito normal as pessoas quererem ser vilões, eu acho que a gente aqui somos um dos únicos que estuda nesse local, né? Aliás, vilão senta atrás, então... Verdade, né? Você tem um ponto legal. Risada da morte mortífera. Essa é minha risada de vilão, cara. Ele cagou pra minha risada de vilão. O cara é um vilão mesmo, o cara é um vilão. Seja bem-vindo, alunos, para o primeiro dia da escola de vilões. Vocês estão preparados? Que preparado o quê? Eu nem queria estar aqui, cara. Você sabe quem que eu sou aqui, ó? Eu sou o futuro super vilão número um. Fique quieto. Você já chegou atrasado. Você tá de sacanagem com a minha cara, né? Você sabe que eu sou um vilão, né? Você acha que vilão tem tempo pra perder pra chegar aqui na aula na hora certa, meu parceiro? Só me responde uma pergunta, o cabelo amarelo. Por que você chegou atrasado e se você tem interesse em ser o vilão número um? Ah, tá bom. Primeira pergunta aí que você me fez. É porque eu estava batalhando contra um super-herói aí, né? Porque ele tá me atrapalhando a pegar alguns diamantes. E... Mas olhe no fundo dos meus olhos. Você quer ser o número um? Oi, pessoal. ETzinho na área. Tá gostando do vídeo? Então já deixa muito like aí embaixo, meu parceirinho. Não esquece de se inscrever no canal. E agora que o recado tá dado, bora voltar pro vídeo. Claro que eu quero me tornar o número um, cara. Você acha que eu tô aqui por quê, seu burro? Aham, imagino mesmo. Ai, meu Deus do céu, viu? Mas vamos começar com a aula. Vou perguntar duas coisinhas pra vocês e eu quero que vocês me respondam com sinceridade. Tá, perfeito, perfeito. Pode fazer qualquer pergunta aí, cara. Ó, outra coisa. Esse meu amigo aqui, ó, ele tem um fedor, ele solta um fedor, entendeu? Então, se você fizer uma pergunta que eu não gostar, ele... Tá, relaxa. Quando vai solta soltar um pulo na tua cara. O negócio de incêndio aqui, tá? Droga, ele tá preparado. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Pode fazer a pergunta. Tá. Primeira pergunta.
por que vocês decidiram vir pra escola de vilão? Ah, é muito óbvio, né, cara? Eu quero me tornar o vilão número um dessa parada aqui, entendeu? E acabar destruindo o mundo! Na verdade, eu quero tornar o mundo o meu reinado, é isso. Aham, interessante. Agora, outra pergunta. Vocês têm um nome de vilão? Ah, eu tava aguardando isso, cara. Dá uma olhada aqui pra mim aqui, ó. Eu tenho os poderes bem fortes. Eu nem vou falar o meu pra ele não, Paulinho. Vou falar o meu pra ele não. Não fala meu nome verdadeiro não, mula. Pelo amor de Deus. Ah, perdão. Meu Deus do céu. Ô, Jubileu, não vou falar pra ele, Jubileu. Você sabe que eu tenho poderes pra acabar com você aqui também, né, cara? Atenção, alunos. Respondam minha pergunta. Tá bom, cara. Ó, eu tenho poderes aqui relacionados... Ai, caraca, eu não sei se eu quero falar, cara. Eu vou revelar, né? Ah, quer saber da coisa? O meu nome aqui de vilão é Raven. O poderoso Raven. É isso. Ah, nome legal, nome impactante. Perfeito, mas perfeito. Por que o Raven? Ai, caraca. É porque eu tenho os poderes sombrios. Cara, olha pra mim aqui, cara. Sai literalmente um fogo azul de mim. Então, assim, né? E eu tenho algumas mãos aqui que são do mal, entendeu? Acho que tá bem óbvio, né? E uma capa também, então... Tá legal. E um traje super legal. E o seu, menina, é atrás verde? Ah, então, o meu nome é Tóxico. É porque ele solta um peidão fedido. Ah, não, tô zoando. Para de falar, Paulinho. Jubileu, para de falar, Jubileu. É Raven, cara. Então para de contar meu podre, que eu parto... É teu podre! Teu podre mesmo! Esse poder teu fedido. Então, alunos, vamos começar com a aula. Mas não começou ainda? Achando que já tinha começado, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Me siga. Te seguir? Tá bom, vamos lá, levanta daí, ô preguiçoso. Tá legal, professor, seguinte, por que que você trouxe a gente aqui pra fora? A gente tinha que estar caçando os vilões, na verdade, quer dizer, os super-heróis. Hoje a aula vai ser aqui no estacionamento da escola. Vocês vão ter que mostrar os seus poderes para mim. Caso seus poderes for parecido com de heróis, eu vou derrotar você. É, faz sentido, né? Um super vilão não pode ter alguns poderes de super-heróis, então, tá bom. Entendi. Pode começar, você de cabelo amarelo. Você pode me chamar de Raven, tá, cara? Ai, meu Deus do céu. Aí, ô Tóxico, seguinte, presta atenção aqui como que se faz aqui, ó. Vou te mostrar os meus poderes, tá bom? Ah, quero ver. Vai lá. Seguinte, eu não falei nada pra esse pedido aqui, ó. Mas, assim, professor, eu tenho essa katana aqui, ó, que é uma katana amaldiçoada, né? E o nome dela é Muramasa, que simplesmente corta qualquer coisa e rouba, meio que é, as almas, entendeu? O corte dela é tão forte que eu consigo... Aqui, ó, cortar o ar e na onde ela atinge, rouba a alma. Só que aquilo ali é só uma demonstração, entendeu? Porque não tem alma aqui, né? Mas se eu acertar, por exemplo, esse tóxico aqui, ó, eu consigo cortar ele no meio e simplesmente roubar a alma dele, entendeu? Bom, seguinte, eu também sou muito habilidoso aqui, ó. Eu consigo utilizar aqui, ó, a investida aqui, ó, pra não deixar meio que ser atacado por ninguém. Ou então usar meio que em forma de ataque, igual eu ataquei aqui o tóxico. Bacana, por enquanto? Muito legal. Seus poderes são muito bons. Agora... Não. Ainda não acabou, cara. Coisa. Não acabou ainda. Calma lá. Eu sou um super-herói completo. Super vilão. É que é força do hábito. É que eu luto contra muitos super-heróis, então é força do hábito, assim, falar de vez em quando. Mas assim, um dos meus dois poderes aqui mais poderoso é o roubo de alma, aqui, ó. É o nome do meu poder aqui, ó. Que eu consigo pegar as almas que eu roubei com a minha espada e arremessar elas aqui, entendeu? E dá muito dano. Olha só, você tá no... Esse poder de almas certamente é poder de vilão. Exatamente. E por último, o meu poder de vilão mais forte. O raio negro. 3, 2, 1 e toma! Esses são os meus poderes de vilões. E eu consigo utilizar ele, ó! Várias vezes. Muito e também bom, muito bom. Tenho aqui, ó. Pose de vilão. Pose de vilão 2. Já entendeu, já. Entendeu, cara? Esses são os meus poderes aqui, ó. E outra coisa, deixa eu dar só um tapinha nesse pilantra aqui. Olha só o que acontece com ele aqui. Eu já vi que ele me deixa envenenado. E eu faço isso aqui, ó. Vai ficar.
Vem cá, segura. Errou. Você não quer que eu utilize a minha investida aqui pra acabar com você, né, cara? Quero ver. Vem. Olha só o que eu faço com ele. Calma. Eu meio que deixo ele apodrecendo. Caramba, cara. Eu fiquei paralisado por um segundo, cara. Porque tá em prática ainda, tá em prática aqui. Agora mostra pra ele aí seus poderes aí, ô Viperzinho. Eu vou mostrar meu poder pra ele então aqui, ô Raven. Olha só, eu tenho aqui a toxina, rapaz, aqui, ó. Ai, caraca, é realmente toxina, porque me pegou aqui, cara, tá louco? Meu Deus do céu, mas eu tenho aqui um atributo que me faz aqui perder todos as coisas de ruim que acontece aqui no meu corpo, entendeu, cara? Aí, ó, tô tranquilo, ó, tá, beleza. Também tenho aqui o Venom, rapaz. Ei, caraca. Com uma gosma. Cara, isso aí é porque você não escova o dente, cara. Aí quando você abre a boca, assim, ó. Aí meio que joga esse bafão aí, e tudo mais fedido aí. Ô, tu vai ficar criticando meus poderes aqui? Que você só solta rainho? Foi mal, cara. Que rainho, o quê? Você quer tomar um raio desse aqui na sua cara aqui? Ou você quer que eu roube sua alma aqui com a minha espada e posso aqui? Posso terminar de mostrar? Foi mal. Pronto, entendi. Vou ficar e na eu também pose. Tenho aqui, ó, a bomba de poison, rapaz. Olha só. São poderes derivados do... De poison, né, e tudo mais aqui, ó. Caraca, dá mó dano. Mas assim, você não mostrou que você também consegue meio que... Na verdade, eu não sei se você consegue. Por acaso, você consegue... Rapaz... Eu consigo também tacar toxina em todos os lugares. Não vou chegar perto de você, não, cara. Isso aí é uma fumaça de... Esse aqui... Veneno! Caraca, calma! Beleza... Deixa eu sair daqui de perto, cara. Deixa eu sair daqui de perto, que eu acho que é a melhor Alguns coisa que eu faço. Alguns chamam de veneno. Eu chamo de peido infinito. tá aí um nome bom de vilão, né, galera? Mas esse aqui é só os mais próximos, entendeu? Mas cara, poison infinita. Eu sou um super vilão, cara. Você não pode fazer eu rir, não, entendeu? Modo sério. Olha a minha cara de sério aqui, cara. Olha a minha cara de sério aqui, ó. Eu tô nervoso. Eu também estou sério, professor. Eu tenho a minha máscara aqui, professor. A minha máscara aqui. Tá bom, professor. Seguinte, a gente passou nesse teste aqui ou não passamos aqui? Ele não tá com a gente, significa. Muito bom. Opa. Vocês passaram nesse teste. Seus poderes são exatamente muito bons para vilões. Um consegue envenenar os inimigos e outro consegue paralisá-lo com seu raio e com as suas... Armas de almas. Eita, eu acho que ele gostou, velho. Eu acho que ele gostou. Muito bom, aluno. Vamos para a próxima e última aula. Vocês irão para a arena de obstáculos. Irão ter que passar todos os obstáculos para poder enfrentar um herói que tem no final. Vocês têm a obrigação de derrotá-lo e não deixá-lo vivo. Calma aí, acabar com o vilão? Quer dizer, com o herói aqui, meu parceiro? É pra Exatamente. Já aqui, ó. É pra já. Na verdade, eu tô até gostando dessa aula aqui. Raven. Será que vai ser uma boa, cara? É claro que vai ser, cara. A gente vai enfrentar um super-herói. O que eu mais gostaria de fazer aqui mas era enfrentar super-heróis. Mas sim a arena de obstáculos, cara. Cara, você sabe que eu tenho o meu investido aqui, né? Pra mim não é nenhum tipo de... como que Bom, eu posso dizer assim, né? Vocês Trabalho. Estão preparados, garoto? Estamos! Vamos pra essa arena aí, então! Vamos, me acompanhe. Vilão esqueleto, tudo certo! Chegamos aqui, então, o super vilão professor! Aluno, vocês vão ter que passar esses obstáculos e estar lutando contra o herói lá no final, ao mesmo tempo que desvia de todos esses arames farpados. Entendi. Então calma aí, cada um vai enfrentar um herói, porque se eu for enfrentar aquele herói ali, eu vou acabar com ele. E não vai sobrar Exatamente. Nenhum outro. Exatamente. Cada um vai lutar contra um herói. Perfeito. Tem então. O máximo de si. Tá bom. Ô, Tóxico, seguinte, você prefere que eu vença aquele ali? Porque ele é gigante, ele é grande. E ele é um ciborgue. Eu vou ficar com o ninja, pode ser? Você já sabe qual que é o próximo? Beleza, então. Se você quer enfrentar o ninja e tudo mais, eu vou enfrentar esse ciborgue que tá ali na frente, então. Pode ser? Fechou. Vai lá. Tá bom, vamos lá. 3, 2... Boa sorte, viu? Eu não preciso de sorte não, cara. Quer eu sou um super vilão. Má sorte. Toma aqui, meu parceiro. Ó, passando aqui pelas coisas aqui e tudo mais. E agora aqui, ó. Utiliza o meu poder aqui, ó. E tudo mais de investida pra conseguir chegar aqui, ó. E corta ele com a minha espada. Vem, meu parceiro, que eu vou acabar com você aqui, ó. O seu heróizinho. Toma!
toma aqui, ó, toma, toma, cortando aqui eles, roubando. Só tem um porém, né? Essa espada minha aqui rouba a alma, só que o cara é um ciborgue, então acho que ele não tem alma. Então, calma. Ele tem meia alma. Ele tem mais ou menos, né? Calma aí, usei a investida e vou utilizar aqui, ó, o meu roubo de alma. Dá dano nele ainda, né? Então, uou! Vou utilizar aqui o meu poder aqui. Que eu consigo atacar bastante ele! Muito como bom, cara. Eu disse, eu sou um super vilão de nível superior, vamos dizer assim, né, cara? Ó, acabei com ele com muita facilidade aqui, professor. Pose de vitória de vilão. Você é um vilão prodígio. Vai ter uma boa nota no final, pode ter certeza. Perfeito, perfeito. Era tudo que eu queria escutar aqui. Eu já passei pelo meu teste aqui. Agora é esse... O Toxo... Agora é minha vez, rapaz. Aqui agora é minha vez. Agora eu que vou lutar, rapaz. Cara, boa sorte. Tá no seu primeiro combate. Eita, parece que o seu heróizinho ali, que você vai ter que enfrentar... Rapaz. Ele já tá até ali. Ele é um herói ninja, é isso? Caraca, que louco. Eu acho que é, rapaz. Mas eu vou lá e vou derrotar ele aqui. Ele agora, usa katana, cara. Ia ser um combate legal eu lutando contra ele, né? Mas boa sorte aí, ô toxina aí, tô tóxico. Eu uso meu peido, mano, rapaz. Vai tá aí na cara dele, fica vendo. Deus me livre, cara. Vai lá, acaba com esse cara aí que eu tô torcendo por você, hein, cara. Toma, rapaz, toma. Meu Deus do céu, velho. Ó, perfeito. Vai, vai, super vilão. Meu Deus do céu, esse poder dele aí intoxina tudo, cara. Ele sempre me acerta, esse poder dele aí. Tô torcendo por você, hein. Se você perder, cara, eu vou rir na sua cara, hein. Calma, rapaz. Tudo sob controle aqui, rapaz. Pode deixar que eu vou derrotar esse ninja aqui. De uma vez por todas. Tô vendo mesmo que você vai... Quer uma ajudinha aí, cara? Eu uso aqui meu poder aqui de roubar alma, hein? Mostro pra você o poder de um verdadeiro vilão, rapaz. Cara, isso aí eu acho... Muito esforço. Eu acho que é sorte de principiante aqui, porque hoje é só o nosso primeiro dia de aula. E esses caras aqui, esses heróizinhos... Não é possível, né? Você lutou contra um super herói e vai morrer pro... Ué, acontece, enrosquei a roupa, rapaz. E agora entendi por que você tava com medo desse negócio aqui, né? Você tava mais com medo desse obstáculo aqui do que simplesmente os super-heróis aqui, né? Mas tá, pose de super-vilão. Pose de super-vilão. Acabou a aula aí, professor? Só uma pergunta. Acabou a aula por hoje. Perfeito, assim. Vocês todos passaram no teste. Perfeito, então a gente já pode ir embora, certo? Raven, você ficou com a nota 10. Kiki, você ficou com a nota 8,5. Passaram de ano. Calma aí, passou de ano, mas não é só o primeiro dia de aula? Caraca, professor, você é doido, hein? Essa escola aqui é meio doida. Vocês agora vão dar continuidade em outras aulas com o decorrer do... Perfeito, perfeito então, professor. Foi um prazer conhecer você aqui, beleza? Agora o prazer foi todo meu. Eu vou usar tudo que eu aprendi aqui contra aqueles super-heróizinhos, né? Ô, Tóxico, se você precisar de um super-vilão aí, companheiro, pra te ajudar a derrotar a Liga da Justiça, ou então os Vingadores, pode me chamar, cara. Se você quiser destruir o mundo comigo, estarei aqui pronto para te ajudar também. Perfeito, cara. Vai nessa aí, você vai voando? Você usa seu poder tóxico, pode né? Já que agora... Eu vou ir da melhor forma possível, rapaz. Voando. Perfeito. Foi. Até mais então, hein, cara. Até mais. Agora, galera, eu vou usar aqui, ó, a minha investida pra sair fora daqui, né? Já que hoje foi apenas meio que o nosso primeiro dia de aula aqui no Minecraft, né? Então, se vocês gostaram aí, velho, não esquece, deixa muito like e comenta aí se vocês querem uma parte 2 da Escola de Super Vilões. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Foi!